Basílica Histórica de Aparecida. Estamos na capital mariana do Brasil. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. São 3 horas da tarde. O Brasil reza pedindo as bênçãos do Senhor e se consagra à Mãe Aparecida. A Mãe nos reúne em sua casa e somos todos bem-vindos, acolhidos em seu amor maternal. Uma boa tarde aos romeiros, peregrinos que estão aqui presentes. Queremos também acolher com carinho a você que nos acompanha pela TV Aparecida e pelo portal A12.com. Seja muito bem-vindo. Unidos em Cristo com Maria, nós temos um momento muito especial de oração. Hora da graça de Deus para todo o nosso povo. E no encontro com Jesus Eucarístico, nós queremos deixar o Senhor falar bem de perto ao nosso coração, alimentar-nos com sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, encontra-se também com Maria, mulher eucarística, que continua a nos oferecer o seu divino Filho. Com Maria, a quem faremos nossa consagração, aproximemo-nos da fonte eterna de amor e salvação, pois ela leva a comunidade a Jesus. Cantemos para a exposição do Santíssimo Sacramento. Glória a Jesus na hóstia santa que se consagra sobre o altar e aos nossos olhos se levanta para o Brasil abençoar que o Santo Sacramento que é o próprio Cristo Jesus seja em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos os que virão visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa Mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio, pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigada, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, Jesus, neste momento, vos pedir perdão por não reconhecermos, nem amarmos e nem respeitarmos a vossa presença viva no coração, na vida de cada irmão e irmã que convivem conosco, na família, no trabalho, no ambiente social. E pensamos especialmente nas pessoas vítimas das injustiças,
por parte das autoridades públicas que não as atendem seus direitos. Pensamos também mais ainda nos pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito, de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor, por isso ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Ó Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, seja em nossa comunidade ou em outra em que passarmos, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. E que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. E que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã e logo comprometidos cada vez mais com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera, e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Irmãos e irmãs, é hora de deixarmos o nosso coração falar ao coração eucarístico de Jesus. Por isso eu convido você a renovar suas intenções, os seus pedidos, as suas preces. E nós nos unimos a tantos devotos da Mãe Aparecida que por aqui passaram e deixaram no altar suas intenções. Convido você a ligar para nós, 0300-210-1210. Estamos unidos em oração, movidos pela fé e pelo amor a Jesus, nosso Redentor. E nele nós vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. E nossos olhos contemplam o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia que é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens, unidos em Cristo. E é a grande bênção que transborda de sua bondade para nós. Cantemos. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao novo ser.
do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz, que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar, que Ele seja o nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar, olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Neste momento, Jesus retorna à capela do Santíssimo, onde permanece à nossa espera. Cantemos. Louvado seja Vamos acolher a mensagem catequética e missionária do querido missionário redentorista Padre Cleiton Santana. Ouçamos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Queiram sentar-se os que estão em condição, porque tem assento, tem banco, né? Bem-vindos, bem-vindas, irmãos e irmãs, essa tarde de calor, aqui na Basílica Histórica, fazendo esse louvor, a presença viva, real, eucarística de Jesus Cristo, nosso Senhor, Senhor da vida. E aos pés de nós, de nossa mãe, na sua imagem de Aparecida, nós pensamos que com ela caminhamos. Caminhamos sempre com Maria à frente, né? E hoje eu queria também refletir um pouquinho. Tudo que se faz aqui, no fim, é reflexão. O irmão Ian já fez as suas orações, mas também alguns pensamentos acompanhando. Então eu queria deixar esse pensamento a mais. Com Maria estamos caminhando para novos céus e nova terra. Caminhamos para novo céu e nova terra. Ontem, se você foi à missa na sua comunidade, missa dominical, ouviu aquela parábola das 10 virgens, das 10 aias, das 10 damas de honra, da noiva e do noivo também, as outras 5. Umas 5 eram prudentes, providenciaram a necessária lâmpada para a noite entrar na festa de casamento, como era o costume. E outras descuidaram, cochilaram, dormiram e não puderam entrar. Essa parábola de Jesus é referente à parusia, ou seja, à manifestação definitiva e soberana de nosso Deus com seu poder onipotente no fim dos tempos. É um ato de fé que nós temos. E esse ato de fé é professado
assim com mais intensidade, o ano todo, é claro, mas chegando ao fim do ano, e o fim do ano está chegando, não só o ano civil, mas o ano da igreja, o caminho da igreja, que é o caminho de Jesus. Então, chegando ao fim deste ano eclesiástico, de novembro agora, festa de Cristo Rei, termina o ano, liturgicamente, não é? A igreja coloca diante de nosso pensamento essa reflexão sobre o horizonte final, o destino. Nós temos a semente deste horizonte, desse destino eterno em nosso coração plantado pela criação de Deus. O dedo de Deus na criação foi Ele que plantou a semente da nossa vida. Estamos então a caminho, o ano litúrgico está no fim e a gente não pode perder de vista, nem poderia no passado, muito menos agora ainda, o horizonte final da nossa vida, esse destino que é semente da criação. E nós professamos esta fé rezando também no domingo, rezamos cada domingo aquela oração tão bem conhecida. Se ainda não conhece, precisa conhecer, viu? O credo: creio em Deus Pai, creio em Jesus Cristo, creio no Espírito Santo, creio na Igreja Una, Santa, Católica, creio na vida eterna, ressurreição da carne, vida eterna. O credo é o símbolo, é o resumo, é a amostra grátis, digamos assim, da fé cristã desde o início da igreja com os apóstolos e as primeiras comunidades cristãs. Houve diversas redações formuladas desta síntese simbólica, mas permaneceu ao longo da história, então é assim que nós rezamos: creio na vida eterna. É o resumo dos 12 artigos, e o último artigo, repetindo, nos lembra da ressurreição da carne e da vida eterna. Então, eternidade, vida nova, vida eterna, vida em plenitude, são sinônimos da Bíblia para apontar o final, o fim da nossa passagem por este mundo. E olhe, meus irmãos e irmãs, o nosso coração é humano, ele tem muitos apegos, não é? É natural, apegos legítimos e apegos também ilegítimos. Então é preciso ser prudente, como aquelas cinco amas, aquelas cinco damas de honra da noiva, do noivo, lembradas na parábola de Jesus sobre a previdência, o cuidado, a diligência, a atenção com a gente, com o coração humano, que é cheio de desejos, de planos, de projetos, e tem que deixar pelo caminho, não é? Tem que deixar. Agora tem outros que a gente leva consigo para a eternidade feliz. Então o coração humano anseia por essa esperança que nada neste mundo apaga. As satisfações passageiras, transitórias, embora legítimas, não satisfazem. Todos nós temos experiência disso, essa ânsia do coração humano sobre a felicidade. Queremos um estado de vida superior à carne, superior às doenças, à morte, à dor, ao sofrimento, às lágrimas. E o livro do Apocalipse nos dá uma pista também, quando fala da Jerusalém do Alto, que é a visão do autor sobre a felicidade de Deus. Até vou ler aqui esse trechinho, capítulo 21 do livro do Apocalipse, que fala de um novo céu e uma nova terra, simbolizando aquela felicidade eterna, infinita, inimaginável do nosso Deus, reservada para nós por Ele que nos criou. Então o autor do livro fala disso como se tivesse tido uma visão, a morada de Deus, morada. E esta é a morada de Deus com os homens. Ele habitará com eles e eles serão o seu povo. Deus em pessoa estará com eles, será o Deus deles, e Ele enxugará toda lágrima dos seus olhos. Não haverá mais morte, nem luto, nem choro, nem dor, pois o mundo antigo já passou. E Ele, Deus, faz novas todas as coisas.
É muito consolador, reconfortante e com certeza necessário para viver a fé, essa passagem do livro do Apocalipse, que sintetiza, é claro, toda a Bíblia, vai dizer a verdade. O próprio livro do Apocalipse aponta para Nossa Senhora como exemplo daquela que viveu intimamente ligada no mais profundo ao mistério da salvação de seu filho Jesus para nós e a felicidade de Deus na Nova Jerusalém. Nossa Senhora, mãe de Jesus, primeira cristã, primeira discípula, primeira batizada, aquela que tomou posse depois da ressurreição de seu filho, nem se relata a morte, não se sabe historicamente se Nossa Senhora morreu ou não, fala-se em dormição, mas ela está na Nova Jerusalém, na cidade do alto, ela tem lá a sua posição de chegada, é o final, ela chegou na nossa frente, é a nossa inspiração na caminhada, e com ela nós caminhamos para esse novo céu e nova terra. Agora, durante a caminhada, é claro, a gente vai enriquecendo-se dos dons sobrenaturais que nos são dados pela graça do Cristo. Não é Nossa Senhora que nos dá propriamente graça nenhuma, é o Filho. Ele deu a mãe como graça especial, não é? Eis aí tua mãe, eis aí teu filho. Então nós vamos nos enriquecendo na medida em que olhamos para o nosso fim, na medida em que somos fiéis nessa caminhada, na medida e enquanto nós nos esforçamos para viver bem os sacramentos, como por exemplo o batismo em Cristo, né? A crisma, a confirmação, o crisma, a penitência, a confissão, a comunhão, não é qualquer rito assim por acaso, são sinais da nossa certeza de chegar ao fim. E o casamento na igreja também, quando bem vivido, preparado e vivido. Nossa Senhora, mulher do Apocalipse. Apocalipse diz lá, um grande sinal apareceu no céu. Uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés, coroada com 12 estrelas. É uma referência à igreja, mas é uma referência também, segundo os entendidos, à Nossa Senhora. A mulher do Apocalipse salva das garras do dragão, simbolizando portanto nessa linguagem própria do Apocalipse essa caminhada nossa constante, perseverante através das dificuldades e da dor, da tristeza, da morte, para a morada final, a Jerusalém do Alto. E aqui eu queria recomendar a vocês então duas intenções especiais. Hoje morreu a avó de alguém que vocês conhecem muito bem, é o Juninho, o Júnior, nosso organista querido, ainda não foi enterrada, vai ser enterrada agora, a Dona Rosa Maria de Jesus Correia, que Deus a acolha e ouça as nossas preces para consolar a família, que é a filha dela e tem mais 10 irmãos, 11, são 11 filhos, 28 netos, se não me falha a memória. Enfim, uma grande, não é uma grande perda, é um grande ganho. A Páscoa, como a Maria de Jesus, sua filha, minha secretária, me comunicou dizendo, hoje minha mãe fez a sua Páscoa. A Páscoa, então, esse encontro na final, na entrada de posse, tomada de posse na alegria de Deus, na Jerusalém do Alto. Quero recomendar também, aproveitando a deixa, a você, meu irmão, minha irmã, que me acompanha aqui na consagração, a alma do meu primo segundo, Maurício Santana Justo, lá de Franca. Morreu novo, também que Deus o acolha na eternidade feliz. E que nós todos que tenhamos aí um coração às vezes confrangido, apertado, magoado, porque ou vamos ficando doente, ou então porque outras pessoas queridas passam por doença, outros passam, derramam lágrimas, é a passagem da vida. Não perder de vista o horizonte final da Jerusalém do Alto, Jerusalém Celeste. Por isso, com o irmão Ian de pé, continuemos a nossa veneração à Nossa Senhora. Com Maria, nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam os motivos
de nossa alegria. Senhora Aparecida, querida Mãe Padroeira, louvamos e adoramos o vosso Filho bendito, presente na Santa Eucaristia. Neste momento, nós nos unimos a vós. Naquele vosso hino de louvor e agradecimento a Deus, por todas as graças que por vossa intercessão já temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações, hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada. Acolhe Israel, povo hebreu, seu servidor, fiel à aliança, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim santo é seu nome. Acompanhemos com fé este momento de bênção da água e vamos juntos agradecer a Deus que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade e nos prometestes a água que jorra para a vida eterna, e da água e do Espírito Santo nos fizesse nascer um dia para a vossa própria vida divina sobrenatural, pelo sacramento do batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia, salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre a água que aqui vos apresentamos agora e também sobre aquela que em qualquer lugar, neste momento, é apresentada por nossos irmãos e irmãs unidos na oração e na devoção a Maria. Derramai a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que esta água, possuindo a vossa força divina, possa nos afastar de todos os males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda motivo de fé e confiança para as mães grávidas, esperando o nascimento de um filhinho, uma filhinha, possa alcançar para ele ou ela a graça do Santo Batismo. É o que pedimos a vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Estendamos agora as nossas mãos em direção à imagem querida da Mãe Aparecida. Vamos renovar nossa fé, nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua,
para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais, temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Oração pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Acolha no seu coração, meu irmão, minha irmã, a bênção final da consagração, lembrando-se da Jerusalém do Alto, a morada de Deus, para a qual nós caminhamos todos os dias. Leve-a no coração, para a sua família, seu ambiente de trabalho, as pessoas com quem convive, no regresso da sua visita ao santuário. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, nossa Mãe, que invocamos como Mãe Aparecida, que a alegria, a paz, a saúde, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, desça sobre vós, vossas famílias, convosco permaneça sempre. Amém. Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. As nossas palmas, a padroeira do Brasil. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! E nós agradecemos a você que rezou aqui na Basílica Histórica, a você que nos acompanhou pela TV Aparecida e pelo portal A12.com. Permaneça conosco em nossa programação. Afinal, é bom estar onde a mãe está. Até breve, se Deus quiser. Cantemos. Viva Mãe de Deus e nossa, sem pecado.